Bom dia, senhor presidente. O 53 da pauta. Com a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão ordinária da Terceira Câmara de Direito Público Coletivo. Cumprimento os eminentes colegas de bancada que compõem essa Câmara e aqueles que farão parte também de diversos julgamentos, que são os colegas da Quarta Câmara de Direito Público Coletivo, a doutora Flávia, aqui presente também, o digno Procurador de Justiça,
os eminentes advogados e advogadas aqui presentes, jurisdicionados, sejam todos bem-vindos, os dignos servidores da casa. Eu consulto os eminentes pares se há alguma observação a ser feita quanto à ata da sessão pretérita. Sempre bom consignar que este ato já foi encaminhado previamente aos senhores. Então, se não há nenhuma observação, declaro aprovada. Processos adiados. Quero participar aos colegas, digno procuradores, advogados e advogadas, os processos que eu vou anunciar que estão sendo adiados a pedido da relatora para a sessão, para a próxima sessão, que será no dia 19, neste mesmo plenário e horário. É o 53 da pauta, é um recurso de apelação da comarca de Sinop, tendo como apelante colonizadora Sinop, S.A., versus aquele município. Esse processo é da relatoria da colega desembargadora Maria Aparecida Ribeiro. Um processo também pautado de número 77, que é um recurso voluntário com remessa necessária da comarca de Varja Grande, cujo recorrente é aquele município versus a Tatiane Cristina Miranda Soares, da relatoria da doutora Vandimara, também sendo adiado para a próxima sessão. E, por fim, o 127 da pauta, que é também uma apelação da comarca de Varja Grande. O apelante tem duas apelações, uma daquele município e outra da Laura Virgínia da Silva, também da relatoria da colega doutora Vandimara, que está sendo adiado para a sessão do dia 19. Portanto, senhores advogados e jurisdicionados presentes já estão saindo intimados desse julgamento da próxima sessão. Vamos à relação do grupo dos processos com sustentação oral. Em mesa, o 105 da pauta, processo da relatoria da desembargadora Maria Aparecida Ribeiro. É um recurso de agravo de instrumento, comarca Paranatinga, o recorrente é Paranatinga Energia S.A. e outros, versus o Estado de Mato Grosso, é a ação ordinária ICMS. Eu consulto a eminente colega, isso aqui é o ato, o bijugado é uma liminar, uma tutela provisória para justificar a sustentação oral. Então, por gentileza, a senhora está com a palavra. Egrégia à Câmara, trata-se de recurso de agravo de instrumento com pedido liminar de efeito suspensivo interposto pelas empresas Paranatinga Energia, Sociedade Anônima, Rio do Sangue Energia, Sociedade Anônima e Rio Verde Energia, Sociedade Anônima, contra a decisão interlocutória proferida pelo juízo da 2ª Vara Especializada de Fazenda Pública desta comarca e capital do Estado de Mato Grosso, que, em suma, indeferiu a liminar perquerida nos autos da ação ordinária número tal, ajuizada pelas agravantes em desbenefício do Estado de Mato Grosso, ante ao não preenchimento dos requisitos necessários ao deferimento da medida, notadamente o funus boniuris. A ação ordinária foi aflorada pelas agravantes com o intuito de obter, já em sede de liminar, antecipação de tutela, a suspensão da exigibilidade dos créditos tributários decorrente de processos administrativos números tais. Aí eu cito aqui os números dos processos. E também para que o ente público fiscalizador se abstenha de praticar quaisquer atos de cobrança, em especial a execução fiscal, devendo ainda expedir, sempre que solicitada pelas agravantes, a certidão positiva de débito com efeitos de negativa. Sustenta, para tanto, que fazem parte de um grupo econômico que se dedica à geração de energia elétrica por meio de pequenas centrais hidrelétricas e, em decorrência de suas atividades empresariais, em observância ao disposto no artigo 61 e 63 das disposições transitórias do regulamento do ICMS, o RICMS e o CEPAS, requerem e obtiveram credenciamento para usufruir o benefício
fiscal estabelecido no artigo 4º da Lei 7.293/2000, de ferimento do ICMS, Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços, sobre determinadas aquisições de bens para o ativo imobiliário, todas efetuadas no período compreendido entre 2004 e 2006. Alegam que, a partir de dezembro de 2006, o fisco estadual, com a edição da Lei Estadual 8.629/2006, que, dentre outros, veio ao mundo jurídico para modificar o regime até então em vigor, passou a exigir, por meio da inserção do artigo 4A, que as empresas beneficiárias do incentivo fiscal de ICMS requeressem, no prazo assinalado 60 dias, uma resolução declaratória de beneficiário para manter o direito de transferência do ICMS de que eram titulares. Aduzem que, não obstante o direito das agravadas não fruição do benefício de ICMS já tivesse sido reconhecido pelo Estado de Mato Grosso, aqui agravado antes da edição da Lei Ad Cautela, fizeram cumprir a exigência estabelecida pelo artigo 4A da Lei Reformadora número 8.629/2006, apresentando aprazadamente referida resolução. Deste modo, estando devidamente credenciada e tendo acumulados créditos tributários nos termos legais, o passo seguinte para o desfrute do benefício seria a transferência dos referidos créditos para uma distribuidora de energia elétrica do Estado de Mato Grosso. Ocorre que, muito embora tenha adotado todos os procedimentos legais, inclusive em observância às alterações substanciais do regime de aproveitamento e transferência de créditos, advindas com a portaria 84/2007, o fisco estadual, equivocadamente, lavrou os autos de infração já mencionados ao argumento de que a transferência de créditos à CEMAT, Centrais Elétricas Mato-Grossenses, se verificou sem a sua prévia autorização. Essa foi a causa modificadora do ajuizamento da ação subjacente, em que as requerentes agravantes pretendiam antecipação de tutela liminar, aplicabilidade do artigo 273, parágrafo 7º, cujo pedido lhes fora negado na instância de piso, decisão indeferitória, que passou a ser o objeto do presente recurso de agravo de instrumento. Objetivando a reforma da interlocutória que indeferiu o pedido liminar, as agravantes revigoraram as razões postas na ação ordinária, almeja liminarmente a suspensão dos efeitos da interlocutória vergastada, efeito ativo, nos termos do artigo 558, caput do Código Procedimental Civil, para que seja deferido o pedido liminar no que concerne à suspensabilidade da exigibilidade dos créditos tributários, consubstanciados nos procedimentos administrativos, NAIS, delineados na peça pórtico da ação de base até o deslinde final da insurgência recursal, e o faz consupedando no artigo 151.5 do Código Tributário Nacional. O pedido liminar de suspensabilidade dos efeitos da decisão liminar efeitativo foi por mim deferido em decisão fundamentada de folha 604-606, frente e verso, cuja decisão foi objeto de pedido de reconsideração, que restou indeferido, folhas 837-840. As informações pertinentes foram prestadas pelo togado singular, sede em que nos dá conta da mantença da decisão julgada pelos próprios fundamentos, bem como do cumprimento das agravantes do disposto no artigo 526 do Código Procedimental Civil, vigente à época. Intimada, a parte adversa não apresentou contraminuta ao recurso, certidão de folhas tais. Instada a manifestar, adota a Procuradoria-Geral de Justiça, neste ato representado pelo Procurador de Justiça, Dr. Luiz Eduardo Martins Jacó, manifesta pela ausência de interesse público relevante a ensejar a manifestação imprescindível do Ministério Público. É assunto do recurso, senhor presidente. Contextualizada a questão. Concedo a palavra ao doutor advogado que pediu para fazer a sustentação oral, lembrando, terá 15 minutos. Excelentíssimo senhor desembargador presidente desta sessão, senhores desembargadores, excelentíssimo senhor membro do Ministério Público,
No nosso entendimento, este é um caso que pode ser muito bem explicado à luz do direito administrativo, da teoria do ato administrativo. O que é o ato administrativo? O ato administrativo é um ato feito pelo Estado, ou por quem lhe faça às vezes, no regime jurídico de direito público, né? Pois bem, o ato administrativo ele tem algumas características. Primeira delas, presunção de legitimidade. Quando uma pessoa está indo por uma rua e vê uma placa dizendo, olha, este sentido é obrigatório, ele não vai pensar que foi alguém que quisesse brincar de fazer trânsito que botou aquela placa ali. Então, aquela placa tem uma presunção de legitimidade. E, diante daquela placa que diz este sentido é obrigatório, o cidadão só tem uma saída. Ele é obrigado a andar por aquele sentido indicado. Isso se chama imperatividade do ato administrativo. Mas ele pensa o seguinte, olha, eu estou atrasado, eu poderia cortar o caminho por aqui e esse caminho vai ser mais longo. Ele não pode. Por quê? Existe uma outra característica do ato administrativo que diz assim, olha, o ato administrativo ele é exigível. Ele diz, se você não for por onde eu estou te mandando, você pode ser punido, ele ameaça. E a última característica do ato administrativo é a autoexecutoriedade. Olha, presume-se que seja verdadeiro, você tem que obedecer, é obrigado a ir por aqui, e se for e não me obedecer, seu carro vai ser guinchado se continuar andando na contramão. Pois bem, eu fico pensando que os agravantes, no caso em tela, eles se comportaram como aquele motorista de trânsito que, olhando uma placa de trânsito, vem um sentido, olha, eu sou obrigado a seguir por aqui. Mas ele viu que não era bem esse o sentido que a rua tinha um dia antes. E tinha um amarelinho ali, ele vai e pergunta, olha, mudou o sentido do trânsito? O amarelinho diz, sim, mudou, tá bom, eu vou por aqui. Só que chega no meio da quadra, tem um outro amarelinho que manda ele parar e aplica-lhe uma multa. Ele fala assim, ah, mas o outro ali tem uma placa, tem alguém mandando eu seguir por aqui. É, mas não pode, eu vou te multar mesmo assim. Ele recorre administrativamente. Esse recurso ele é mantido e só resta uma alternativa a esse motorista, que é recorrer ao Poder Judiciário. Pois bem, indo diretamente aos fatos que venho tratar aqui, né? Os agravantes são empresas que se decidiram investir na geração de energia elétrica aqui em Mato Grosso por meio de pequenas centrais hidrelétricas, chamadas PCHs. Antes de se decidir por fazer esse investimento, as empresas avaliaram todas as condições aqui do Estado, se era viável, qual era a legislação tributária aplicável, se tinha algum benefício fiscal, e diante desse exame total, chegaram à conclusão que era viável sim. Principalmente porque tinha um artigo da legislação tributária que dizia assim, olha, todos os créditos de ICMS acumulados pelos estabelecimentos das empresas de energia elétrica que se instalarem aqui nesse estado, em razão de aquisição de mercadoria ou bens, ou da utilização de serviços de transporte em operações tributadas, sem diferimento do pagamento do imposto, poderão transferir esse ICMS acumulado para a empresa distribuidora de energia situada no estado de Mato Grosso. Uma lei simples, de interpretação muito clara, né? E assim foi feito. Sob a égide dessa legislação, as empresas requereram o seu credenciamento para se beneficiar desses incentivos e esse credenciamento foi efetivamente realizado. Pois bem, quando esse credenciamento foi realizado, o que significa ser credenciado naquela época? Que elas podiam usufruir de deferimento de ICMS, quando ele houvesse, e ainda poderiam acumular crédito de ICMS e caso esse crédito acumulado, se elas tivessem interesse, poderiam transferi-los a terceiros, no caso, a SEMAT. Como é que funciona esse acúmulo de crédito?
É o seguinte, princípio da não cumulatividade. Todas as empresas submetidas ao ICMS, todo crédito que ela, toda aquisição de mercadoria que ela faz, o ICMS embutido fica lá registrado num livro de entrada de mercadoria. Quando a energia elétrica é tributada pelo ICMS, quando essa energia começasse a ser vendida, sobre o ICMS da saída, da venda da energia elétrica, ela ia abater o ICMS que estava lá registrado no livro de entrada de mercadoria. Simples assim. Por que essa autorização para transferir? Porque a construção de uma empresa de energia elétrica demanda muito tempo e ficaria aquele crédito acumulado. Como a empresa já pagou por aquele crédito e não poderia utilizá-lo, o Estado de Mato Grosso e outros estados facultam essa transferência. Pois bem, o Estado de Mato Grosso, então, atestou que os agravantes cumpriam todos os requisitos para a fruição desse benefício de ICMS. Em 2006, houve uma pequena alteração nessa lei que modificou o regime em vigor. E essa alteração, muito simples, dizia o seguinte, olha, todos esses contribuintes que estão submetidos a esse benefício têm um prazo de 60 dias para requerer resolução declaratória do benefício. Quem que ia emitir essa declaração de benefício? A própria Cefaz e a Secretaria de Indústria e Comércio. As agravantes consideraram, olha, meu regime jurídico já está garantido, eu não preciso de fazer esse novo pedido de resolução declaratória para que eu possa transferir, para que o Estado homologue e eu possa transferir, mas por zelo, por via das dúvidas, eu vou requerer, não me custa nada, e assim fizeram. O requerimento está juntado aí nos autos. E requereram tempestivamente a expedição dessa tal resolução declaratória de benefício. Em resposta, a Secretaria de Fazenda, juntamente com a Secretaria de Indústria e Comércio, ambas manifestaram-se expressamente de que as agravantes estariam dispensadas desse novo credenciamento, que seria desnecessária essa expedição, documento acostado nos autos. Assim, reconhecido o direito a esse credenciamento, caracterizado o acúmulo do ICMS, o próximo passo seria a transferência desses créditos. Pois bem, quando ela foi realizar essa transferência, ela percebeu que houve uma nova alteração na legislação estadual. E essa alteração criava o sistema eletrônico de dados e fazia o seguinte: o próprio contribuinte insere no sistema eletrônico da Secretaria de Fazenda qual é o crédito que ele tinha. Esse sistema eletrônico deferia ou não, se deferido eletronicamente, ele poderia transferir. As agravantes ficaram em dúvida e fizeram um novo requerimento. E agora? Eu tenho já garantido aquele direito de transferir. Houve a mudança solicitando essa declaração homologatória. Vocês disseram que eu não precisava. E diante desse novo credenciamento eletrônico, o Estado expressamente falou para as agravantes. Não. Agora está muito simples, você já tem o regime jurídico deferido, vocês insiram os dados no sistema e transfiram esses créditos a quem de direito. E assim as requerentes fizeram diante dessa declaração, determinação expressa do Estado, dizendo que era desnecessária a homologação prévia desses créditos e que transferissem pelo sistema que passou a denominar de PAC-RUC. Pois bem, aqui começam os problemas, e já estou terminando. Após a efetivação dessas transferências, efetivação essa realizada nos estritos moldes determinados pelo Estado, as agravantes, para sua surpresa, foram autuadas pela Secretaria de Fazenda de Mato Grosso. Sob qual razão? De que os créditos foram transferidos sem a emissão da resolução que eles tinham solicitado uma vez, duas vezes, e que foi feito pelo sistema eletrônico. E, lembrando,
a vossas excelências, a transferência pelo sistema eletrônico, pelos computadores da Secretaria de Fazenda, foi feita sob determinação expressa do Estado de Mato Grosso. Pois bem, auto de infração lavrado, não restava outra alternativa às agravantes, a não ser impugnar, né? E qual a justificativa? Juntaram todos os documentos. Só agia assim porque a Secretaria de Fazenda e a Secretaria de Indústria e Comércio assim determinaram. Os lançamentos foram mantidos. Alternativa, vou recorrer administrativamente. E o Estado de Mato Grosso, no governo passado, não é notícia, novidade para ninguém, as muitas dificuldades que foram criadas, as agravantes novamente fizeram um recurso, enquanto esse recurso administrativo não era julgado, fizeram uma outra requisição para a Secretaria de Indústria e Comércio, para o senhor Pedro Nadaf e para o senhor Marcel Cursi. E parece que o comportamento dela estava correto. Tem lá documento expresso aí nos autos dizendo assim: olha, realmente vocês não precisam disso aí, já tem documento X, Y e Z, e nós mais de uma vez falamos sobre isso. Mas a dificuldade não foi solucionada e, em esfera administrativa, a própria Cefaz, contrariando seu próprio ato, suas próprias decisões, disseram: até tem isso, é assim, mas não é. Eu vou manter do jeito que está. Resumo dessa ópera, não restou a esses contribuintes alternativa a não ser pedir ao Poder Judiciário que anulasse o lançamento desse crédito. Então, ajuizaram a ação anulatória em primeira instância e nessa ação anulatória pediram liminar para suspender a exigibilidade do crédito tributário. Essa suspensão seria para quê? Simplesmente para poder discutir esse abuso que foi cometido pela administração. Ou seja, os contribuintes, antes de agir, examinaram a lei, solicitaram à administração como fazer, agiram sobre expressa determinação da administração e ainda assim foram punidos. A liminar foi negada em primeira e em segunda instância. Então, este pedido agora é justamente a suspensão da exigibilidade. Não se está pedindo anulação de crédito, nada, é só suspensão da exigibilidade para dar a esses contribuintes o direito de continuar discutindo esses créditos em primeira instância. Muito obrigado. Retorna a palavra à doutora relatora. Você não me fala a memória? A senhora concedeu a liminar, não foi? Não. Não? Negou a liminar? Eminentes pares, como restou relatado, cuida-se de recurso de agravo de instrumento com pedido liminar de suspensibilidade efetivo interposto pelas empresas Paranatinga Energia, Sociedade Anônima e outras em face da decisão interlocutória proferida nos autos da ação ordinária com antecipação de tutela, processo número tal, que tramita perante a segunda vara especializada da Fazenda Pública desta comarca e capital do Estado de Mato Grosso, ajuizada em seu desfavor, em desfavor do Estado de Mato Grosso, que, em suma, indeferiu o pedido liminar pela qual as requerentes agravantes pretendiam, primeiro, a suspensão da exigibilidade dos créditos questionados na ação de base, com apanágio no artigo 151.5 do CTM. 2. Impedir que o ente público estadual se abstenha de criar empecilhos ao fornecimento de certidão positiva de débitos com efeitos negativos, desde que compreendidos pelos débitos tratados na demanda originária. 3. Que o ente público fiscalizador se abstenha de praticar quaisquer atos de cobrança, em especial a execução fiscal. As recorrentes sustentam, em singida síntese, que, em observância às normas que regulamentam a matéria e por estarem devidamente credenciadas, fazem jus ao benefício fiscal previsto no artigo 4º da Lei Estadual número 7.293/2000, de diferimento do ICMS,
imposto sobre circulação de mercadorias e serviços sobre determinadas aquisições de bens para compor o ativo imobiliário, todas efetuadas no período compreendido entre os pretéritos anos de 2004 e 2005, cujo direito das requerentes agravantes tem sido ilegalmente obstado pelo ente público fiscalizador. Assim, depois de expor suas razões, objetivando a reforma da decisão interlocutória indeferitória, as agravantes discorrem sobre a presença dos requisitos necessários para o deferimento do pedido liminar, consubstanciado na suspensão dos créditos tributários descritos na inicial, e bem assim, obstar a propositura da execução fiscal ou qualquer outra modalidade de cobrança. Ao decidir o pedido liminar inicialmente, o togado singular discorre sobre a possibilidade da suspensão da exigibilidade dos créditos tributários, mesmo sem que seja efetuado o depósito integral em dinheiro dos débitos, conforme a exigência recomendada pelo artigo 151.2 do Código Tributário Nacional, sendo que para sua concessão, com apanágio no inciso 5 do mesmo dispositivo legal, demandaria comprovação com clareza e alina dos requisitos exigidos pelas normas regulamentadoras, nomeadamente o funus boniuris e o periculum in mora, o que para o togado singular não restaram evidenciado na fatiça espécie versanda, especialmente o funus boniuris. Essa decisão gerou inconformismo das agravantes, externado no presente recurso de agravo instrumento, cujo objetivo é obter deste egrégio tribunal a reforma da decisão, postulando inclusive liminar de suspensividade do efeito ativo que em sede cognição sumária foi por mim deferida em decisão fundamentada de folhas tais e tais. Pois bem, é de sabença comezinha que, diante do limite estreito desse recurso, a questão que autoriza a investigação do acerto da decisão julgada envolve somente a análise da presença ou não dos requisitos autorizadores da liminar perquerida pela requerente, artigo 173, parágrafo 7 do CPC, sob pena de supressão de instância, sendo que, na hipótese jurisdicionada, para o togado singular não restaram evidenciados a ponto de autorizar a concessão do pedido liminar perquerido pela agravada na exordial da ação de base. Ao apreciar o pedido liminar, embasado no artigo 151.5 do CTN, o ilustre magistrado, prolator da decisão admoestada, entendeu que, muito embora haja o periculo in mora, não se faz presente na hipótese jurisdicionada o requisito indispensável do funus boniuris. Consignou o ilustre magistrado que, abro aspas, especificamente no âmbito tributário, que é o âmbito ora analisado, a suspensão da exigibilidade do crédito depende da presença de uma das hipóteses do artigo 151 do Código Tributário Nacional, entre elas o depósito integral e em dinheiro do valor do tributo questionado, que por si só suspende a exigibilidade do crédito. Desse modo, o depósito integral, então, não deve ser considerado pressuposto, mas sim uma das possibilidades no bojo da ação anulatória de suspensão da exigibilidade de crédito e havendo execução fiscal ajuizada de garanti-la, o que leva à suspensão do prosseguimento dos atos expropriatórios. Com exceção do depósito em dinheiro, que é, por si só, causa suspensiva da exigibilidade do crédito, as outras formas de garantia, como fiança bancária e caução idônea, apresentadas com a ação anulatória, não suspendem sozinhas a exigibilidade do crédito, nem impedem a propositura da execução fiscal, sendo necessário para a suspensão da exigibilidade, além da apresentação da garantia, a presença dos requisitos da concessão e da medida liminar ou tutela antecipada em ação judicial, a teor do inciso 5 do artigo 151 do CTN. Além disso, na hipótese de pedido liminar ou tutela antecipada no sentido de suspender a exigibilidade do crédito sem o depósito integral, são indispensáveis a presença dos requisitos exigidos para o deferimento da medida liminar ou tutela antecipada, exigindo extrema cautela do julgador no deferimento,
uma vez que ausente a garantia do juízo. No caso em exame, as requerentes pleitearam antecipação dos efeitos da tutela para suspender a exigibilidade dos créditos tributários, bem como a expedição de certidão positiva com efeito de negativa, previsto no artigo 206 do CTN. Todavia, não efetuou o depósito de crédito. Como as requerentes deixaram de efetuar o depósito do crédito, é preciso analisar a presença ou não dos requisitos autorizadores da tutela antecipada. E na análise, constato que o pedido da requerente reverte-se de natureza nitidamente cautelar, é que o objeto final da ação é a anulação de débito fiscal, enquanto o objetivo das partes autora, ao veicular pedido de antecipação de tutela, é a suspensão da exigibilidade do crédito tributário, buscando eliminar possíveis danos que poderiam advir da inscrição da instituição financeira em dívida ativa e do ajuizamento de execução fiscal antes de proferida decisão final na ação anulatória. Diante do pedido nitidamente cautelar das requerentes, cabe destacar que, apesar do Código Tributário Nacional determinar que o crédito pode ser suspenso por medida liminar ou tutela antecipada, a decisão que suspender a exigibilidade do crédito no bojo de ação ordinária em matéria fiscal sempre terá caráter satisfativo ao antecipar os efeitos práticos do futuro provimento judicial, extinção do crédito ou mesmo declaração de inexistência de obrigação. Desse modo, necessário se faz a aplicação do parágrafo 7º do artigo 273 do Código de Processo Civil, que admite a fungibilidade das duas pretensões. Converte, então, o pedido de antecipação dos efeitos da tutela em pedido liminar cautelar. No tocante ao requisito periculum in mora, em tese, está preenchido, visto que toda empresa com restrições junto ao fisco tem prejuízo nas atividades mercantis, o que caracteriza o periculum in mora, e o caso da requerente não é diferente. Todavia, no tocante ao requisito funus boni iuris, por meio de análise sumária dos fundamentos e documentos apresentados pela requerente, constato que tal requisito não restou comprovado. No mesmo sentido, o egrégio Tribunal de Justiça assim vem decidindo. Regimental, agravo de instrumento, ação declaratória, antecipação de tutela, suspensão da exigibilidade de crédito tributário, indeferimento, ato administrativo, presunção de legitimidade, decisão em sintonia com súmula do STJ, segmento negado, manutenção. O ato administrativo goza de presunção de legitimidade dos lançamentos tributários. O recurso tirado contra a decisão que indefere a antecipação da tutela pretendida no pedido inicial está em confronto com o verbete 112 de súmula do Superior Tribunal de Justiça, ao dispor que somente o depósito integral e em dinheiro suspende a exigibilidade do crédito tributário, pelo que a manutenção da decisão unipessoal de negativa de segmento é de rigor, recurso não provido. TJMT, agravo regimental 20.549/2015, relator desembargador Luiz Carlos da Costa, da 4ª Câmara, julgada em 17/3/2015. O juiz também cita, no mesmo sentido, decisão da desembargadora Maria Otides Knaip Baranjac, da 3ª Câmara, e continua dizendo: diante do exposto, indefiro a liminar almejada pela requerente. Fecho aspas. Essa é a decisão do magistrado. E digo, diametralmente contrária às argumentações postas pelas requerentes agravantes, tenho por mim que a interlocutória profligada não merece reforma, porquanto seu prolator, com propriedade, concluiu que, na hipótese jurisdicionada, para o deferimento da liminar deprecada, com embasamento no artigo 151.5 do Código Tributário Nacional, imprescindível a demonstração dos requisitos basilares do funum bonius iuris e do periculum in mora, que a ausência de um desses requisitos fulmina a pretensão da medida liminar em tela. Quanto ao primeiro requisito, tenho por mim que a tese deduzidas as razões de recurso para demonstrar o funum bonius iuris apresenta-se um tanto temerária, na medida em que, desde logo, pode-se constatar
a complexidade da matéria, cujas leis e portarias que regulamentam a questão submetida ao judiciário sofreram significativas mudanças, devendo, portanto, ser analisada com maior acuidade, depois de formado o contraditório e concluída a instrução processual, até porque referidos créditos tributários foram decorrentes de procedimentos administrativos onde restaram assegurados ao contribuinte o exercício dos princípios do contraditório e da ampla defesa, sem falar que a lide envolve importância vultuosa na casa de 16 milhões de reais, podendo uma decisão prematura acarretar em prejuízo de grande monta ao ente público fiscalizador em favor do contribuinte. Ainda mais se levarmos em consideração que as agravantes deprecam pela suspensividade da exigibilidade dos créditos tributários, sem sequer, conforme previsão contida no artigo 151.2 do Código Tributário Nacional, efetuar o depósito integral dos créditos, cuja exigibilidade almeja suspender, o que por si só exige extrema cautela do julgador no deferimento de uma medida liminar ou antecipatória. De modo que, outra não é a conclusão desta relatora, senão aquela já alcançada na instância de piso pelo prolator da interlocutória vergastada, qual seja, a de que, em caso, as requerentes agravantes não se desincumbiram do ônus de comprovar a prima facie a presença do requisito genérico funem bonis iuris necessário ao deferimento da liminar. Assim, na mesma linha de raciocínio do togado singular, entendo que, não obstante a figura se presente o requisito do periculum in mora, na medida em que toda empresa que possui restrições junto ao fisco tem prejuízo no desempenho regular de suas atividades comerciais, e o caso da requerente não pode ser diferente, ao contrário, não se faz presente o requisito do funem boni iuris. Ademais, reforçando o necessário indeferimento da liminar, o entendimento odiondo desse sodalício, especialmente dessa terceira Câmara Civil, tem sido no sentido de que a exigibilidade de créditos tributários só é possível mediante o depósito integral em dinheiro, sendo permitido, desde que garantido por carta de fiança ou caução idônea, apenas a obtenção de certidão positiva de débito com efeitos negativos. Senão, vejamos, agravo instrumento, ação cautelar de caução, suspensão da exigibilidade do crédito tributário, fiança bancária, impossibilidade, recurso desprovido. A suspensão da exigibilidade do crédito tributário só ocorre mediante o depósito em dinheiro do montante integral devido, conforme o disposto no artigo 151.2 do CTN, em que não consta a possibilidade de suspensão por meio de fiança. Recurso da lavra da desembargadora Nilza Maria Postas de Carvalho, quando essa se encontrava integrante da 4ª Câmara Civil desse tribunal. No mesmo sentido, recurso de agravo de instrumento, ação anulatória, oferta de carta de fiança como garantia de execução, certidão positiva com efeito negativo, possibilidade, suspensão de crédito tributário, impossibilidade, recurso parcialmente provido da lavra da desembargadora Maria Erotides Knaip Baranjar. E continuo. Assim, não obstante as eloquentes razões externadas pelas agravantes, tenho por mim que não são elas suficientes para infirmar a decisão proferida na instância singela, de modo que o indeferimento da liminar na ação de base, até porque, diametralmente contrário ao entendimento abordado por elas, não resta preenchido o requisito do funem boni iuris para seu deferimento com base no inciso 5 do artigo 151 do Código Tributário Nacional, à medida que se impõe. Diante do exposto, conheço do recurso, porque vencidos os requisitos tais, mas nego-lhe provimento. Anoto, por fim, que para fim específico é aquela decisão. Então, estou negando provimento, senhor presidente. Doutora Vandimara. Senhor presidente, eu vou pedir vista. Eu vou aguardar o pedido de vista. Então, após a doutora relatora ter desprovido o recurso, pediu vista a primeira vogal e o segundo aguarda. Julgamento suspenso. Na sequência, trago à mesa um pedido de preferência com sustentação oral, é o 129 da pauta, é da comarca de Primavera do Leste, o apelante é Mário Luiz Soares Brasil e outros, versus aquele município.
É uma ação ordinária, a discussão é sobre o ITBI, é da relatoria da colega doutora Vandimara. Não há aparecer, portanto, a senhora está com a palavra. Obrigada, senhor presidente. Trata-se de recurso de apelação interposto por Mário Luiz Soares Brasil e outros contra a sentença proferida pelo meritíssimo juiz da 4ª Vara Civil da Comarca de Primavera do Leste, que nos autos de ação ordinária julgou improcedente o pedido aduzido, consistente no recolhimento do Imposto sobre Transmissão de Bens Imóveis, ITBI, com base no valor pago ao Estado de Mato Grosso, sob forma de indenização pela expedição de título definitivo pelo Intermat, condenando os autores ao ônus da sucumbência e honorários advocatícios equivalente a 20% sobre o valor dado à causa. Os apelantes discorrem que, após demanda possessória, que tramitou por longos 30 anos, foram reintegrados em seu imóvel rural, ocasião em que lhes possibilitou a regularização do título de posse junto ao Intermat, haja vista que se tratava de terras devolutas, posteriormente arrecadadas pelo Estado de Mato Grosso. Após a emissão do título definitivo de posse, diligenciaram na tentativa de abertura da matrícula com o devido recolhimento do ITBI. Na ocasião, foram surpreendidos com a cobrança do percentual relativo ao imposto sobre valor exacerbado, ou seja, muito acima do desembolsado pelo imóvel como forma de indenização ao Estado, que foi R$ 370.514,14. Sustentam que, no caso, não deve ser utilizado como base de cálculo para a cobrança do ITBI o valor de avaliação do imóvel, qual seja R$ 210.977,50. Haja vista que não se trata de compra e venda de imóvel, mas sim de regularização de posse, adquirida por meio de licitação, na forma da Lei 8.666/93, ao ser exigido o pagamento do ITBI. O município deveria basear-se no valor efetivo da transação com o Estado de Mato Grosso. Aduzem que, segundo dispõe o artigo 38 do Código Tributário Nacional, a base de cálculo do ITBI é o valor venal do bem transmitido. Contudo, no presente caso, não houve transmissão de propriedade, mas tão somente aquisição originária diretamente do Estado de Mato Grosso, através de regularização de posse, a qual decorreu de uma licitação, onde o valor pago para a titulação deve ser o considerado para fins de tributação desta operação. Defende que, no presente caso, deve-se aplicar o mesmo entendimento dispensado aos imóveis adquiridos em ata pública, ou seja, o ITBI deverá incidir sobre o valor da operação arrematação, no montante aqui de R$ 370 mil, reais, perfazendo-se assim o valor de R$ 7.400 o imposto. Por fim, defende que para a fixação da verba honorária deve ser observados a todas as variáveis do artigo 20, parágrafo 3º, letra A, B e C. O apelado município de Primavera do Leste apresentou contrarrazões. A douta procuradoria não tem interesse. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, douta advogada. Excelentíssimo desembargador presidente, demais desembargadores, representantes do Ministério Público, serventuários da casa, colegas e demais presentes nessa sessão. Inicialmente, eu reporto as minhas palavras ao relatório da nobre relatora, tendo em vista que muito bem elucidou o fato. Os apelantes adquiriram a posse de uma área de terra rural na década de 80 e se manteram na posse por alguns anos, até que foram despojados por força de uma determinação judicial de reintegração. E somente depois de 30 anos de uma demanda possessória, quando obtiveram em seu favor uma sentença judicial transitada em julgado, que conseguiram retomar para a propriedade. Então, desde 2012, lá estão e partiram para a regularização do domínio da área. Para isso, tiveram que encaminhar os procedimentos adequados junto ao Intermat, pautados sempre no caminho da publicidade, legalidade e moralidade, que são as guias, né, dos procedimentos administrativos por autarquias do Estado do Mato Grosso. Quando fizeram essa regularização de posse, o procedimento de regularização foi submetido a uma licitação pública, sempre observando o Estatuto da Terra, os decretos, a Lei 3.922, de 77, regulamentada pelo Decreto 1260, de 78, as normas de serviço e a Lei 11.952, agora de 2009.
Então, nesse procedimento de regularização, todos os requisitos legais dados como a publicidade foram observados. E os apelantes somente tiveram o título de posse deferidos em seu favor, porque além da licitação realizada, demonstraram a ocupação da área que lhe deu direito de preferência. Portanto, não foi o valor fixado para esta licitação não foi determinado pelas partes, mas sim por uma licitação pública. Então, para que não haja controvérsia, num processo idêntico a esse em análise, foi oficiado o Intermat para que ele esclarecesse como é que se dá o processo de regularização de posse de área. O Intermat, peço ver então para ler os termos em que o Intermat respondeu esse ofício. Cumpre-nos esclarecer que o Instituto de Terras do Mato Grosso procede à regularização de terras mediante o estabelecido na Lei 3.922, de 77, regulamentada pelo Decreto 1.260, de 78, e pelas normas de serviço 01, de 2002 e 02, de 2002, e ainda por analogia ao disposto na Lei 11.952, de 2009. Em área superior a 100 hectares e inferior a 2.500 hectares, o procedimento é denominado regularização de ocupação, mediante licitação na modalidade concorrência pública, Lei 8.666, de 93, e suas alterações, com direito de preferência aquele que comprove a ocupação, de acordo com os requisitos estabelecidos na norma de serviço 2, de 2002. Portanto, como dito anteriormente, não foi nenhuma liberalidade das partes ou da autarquia em fixar o valor que foi atribuído para a indenização dessa área, mas sim uma licitação pública que definiu o valor. Então, com base nisso, pretende-se que o valor do imposto de transmissão seja fixado neste valor indenizado ao Estado, especialmente porque não se trata de uma compra e venda de imóvel, mas sim de uma regularização de posse, onde o valor efetivamente pago ao Estado é um valor legalmente definido através de uma licitação pública eivado de todos os norteadores, né, dos atos administrativos. Neste sentido, eu trago uma jurisprudência do STJ que eu peço vênia para fazer a leitura, pelo menos da parte que cabe ser analisada neste recurso. Se trata de um agravo em recurso especial 1565194, de Minas Gerais, relatado pelo ministro Mauro Campbell Marques, julgado agora em 13 de dezembro de 2015. Então, ele relata, na hipótese de arrematação, a base de cálculo do ITBI deve corresponder ao valor da aquisição do bem vendido judicialmente, devendo a quantia atingida em asta pública ser considerada como valor venal do imóvel, posto que a arrematação possui natureza jurídica de venda, razão pela qual deve ser considerado este valor do bem arrematado como seu valor venal. E prossegue, no caso dos autos, o imóvel foi adquirido em procedimento licitatório realizado pelo poder público. Assim, em virtude da similaridade desse procedimento com a arrematação judicial, aplica-se mutatis mutandis o entendimento pacífico da primeira sessão do STJ de que a arrematação corresponde à aquisição do bem alienado judicialmente, razão pela qual se deve considerar como base de cálculo de TBI o valor alcançado em asta pública. E depois, essa foi a ementa, e aí depois o eminente ministro segue no voto dele, onde ele fala assim, devendo a quantia atingida em asta pública ser considerada como valor de venda do imóvel, posto que a arrematação possui natureza jurídica de venda, razão pela qual deve ser considerado este o valor do bem arrematado como seu valor venal. No caso dos autos, o imóvel foi adquirido em procedimento licitatório realizado pelo poder público. Assim, em virtude da similaridade desses procedimentos de arrematação judicial, aplica-se este entendimento. Cumpre esclarecer que não se está afastando a aplicabilidade da lei municipal e nem do artigo 38, mas sim realizando uma interpretação sistemática da legislação vigente. Então, não havendo, segundo a jurisprudência, distinção entre a comercialização do imóvel em um leilão judicial ou diretamente do poder público, como é o caso posto em análise, a gente requer a procedência do apelo para fins de que seja fixada, então, a base de cálculo do ITBI no efetivo valor despendido pelos apelantes para fins de regularização da sua posse.
Obrigada. Eu agradeço. Retomo a palavra, então, à doutora relatora. Obrigada, senhor presidente. Inicialmente, é importante esclarecer que, diferentemente do que alegam os apelantes, o caso não configura legitimação de posse de terra pública ocupada de forma originária como proprietário putativo. Abro aspas. Modo excepcional de transferência de domínio de terra devoluta ou área pública, sem utilização, ocupada por longo tempo por particular que nela se instala, cultivando-a ou levantando edificação para uso dela. Fecho aspas. Não se trata de regularização de posse. Haja vista que aludido imóvel foi adquirido em alienação seguida de indispensável certame licitatório para fins de transferência de propriedade pública ao particular, nos moldes do artigo 37, caput, inciso 21 da Constituição Federal, bem como nos artigos 2 e 17 da Lei das Licitações, a 8.666 de 93, razão pela qual a incidência do ITBI. Ademais, cumpre atentar para o fato de que os apelantes não se insurgem contra a incidência do imposto, mas unicamente contra a base de cálculo adotada pelo Fisco Municipal. Feitas essas considerações, segundo dispõe o artigo 38 do Código Tributário Nacional, a base de cálculo do imposto de transmissão é o valor venal dos bens ou direitos transmitidos. Sobre o tema, Hugo de Brito Machado anota que, abro aspas, a base de cálculo do imposto é o valor venal dos bens ou direitos adquiridos, transmitidos, Código Tributário Nacional, artigo 38. Não é o preço de venda, mas o valor venal. A diferença entre preço e valor é relevante. O preço é fixado pelas partes, que em princípio são livres para contratar. O valor dos bens é determinado pelas condições de mercado, em princípio pela lei da oferta e da procura. Com efeito, o entendimento reiterado pelo STJ é de que, abro aspas, o valor venal, base de cálculo do ITBI, é o valor de mercado do imóvel transacionado que pode ou não coincidir com o valor real da operação. Ademais, ficou definido que cabe ao município aferir em cada caso se o valor real da operação, ou seja, aquele indicado no contrato, coincide ou não com o valor do mercado, que é o valor venal do negócio do imóvel negociado. Recurso especial, relator ministro Castro Meira, de 2012. Tem o recurso, nesse sentido, do ministro Herman Benjamin, de 2014. E o RESP de São Paulo, de 2008, do ministro Francisco Falcão. Assim, no que se refere ao ITBI, o valor venal não é necessariamente o valor do negócio realizado, haja visto que a Constituição e o Código Tributário Nacional não exigem que o valor venal coincida com o valor da efetiva transação imobiliária, tampouco aquela indicada na declaração do contribuinte, uma vez que cabe à parte prejudicada, contribuinte ou fisco, questionar a avaliação realizada e demonstrar que o valor do mercado, valor venal, é diferente, como fez o Fisco Municipal através dos termos de avaliação 1906/2013, 1908/2012, 1909/2013 e 1910/2013, conforme informações contidas nas guias, nas respectivas guias de informação do ITBI. Folhas 33/47. Ainda, o Código Tributário Municipal de Primavera do Leste, a Lei 699 de 2001, em seu artigo 209, dispõe: a base de cálculo do imposto é o valor venal do imóvel e dos bens ou direitos transmitidos, apurado na data do efetivo recolhimento do tributo. Nesses termos, tem-se que o valor venal para fins de incidência do ITBI nada mais é que o valor pelo qual o bem seria transmitido em condições de mercado, apurado à época do recolhimento da obrigação. Como bem ressaltado na respeitável sentença de primeiro grau. Abro aspas. O bem em questão foi havido do Estado de Mato Grosso através do processo de regularização fundiária, em que se pagou a importância de R$ 370 mil a título de indenização ou licitação, pelo título definitivo da área. Portanto, não se tratou de operação de compra e venda à vista, em condições normais no mercado imobiliário. Tampouco se tratou de arrematação em asta pública, de cujos precedentes jurisprudenciais tentaram se socorrer para defender sua tese. É certo que o contribuinte pode se insurgir e questionar o valor lançado pelo município, demonstrando que o valor de mercado é inferior ao atribuído pela fazenda pública, pela fazenda municipal. Porém, os autores sequer mencionaram essa possibilidade, combatendo tão somente a base de cálculo utilizada pelo requerido. Fecho aspas. Termos da sentença do primeiro grau.
Por fim, ainda que o presente caso de aquisição de imóvel público alienado em processo licitatório nos moldes do artigo 37 da Constituição Federal fosse equiparado aos imóveis adquiridos em asta pública, o valor de R$ 370.514,14 que os autores afirmam ter desembolsado pelo imóvel ao Estado de Mato Grosso mostra-se demasiadamente irrisório diante da avaliação realizada pelo Fisco Municipal no montante de R$ 5.210.977,50, correspondente a aproximadamente 7% do valor avaliado. Assim, não havendo qualquer impugnação pelos autores ou mesmo pedido de avaliação judicial do imóvel nos autos, a fim de contrapor os valores apontados pela municipalidade, não há razão para a reforma da sentença ora atacada. Quanto aos honorários advocatícios, é certo que os mesmos devem ser fixados de forma condizente com o grau de zelo profissional, a natureza e importância da causa, o trabalho realizado pelo douto advogado ao longo da tramitação do feito e a necessidade de acompanhamento de recurso nos termos do Código de Processo Civil, artigo 20, parágrafo 3º, nos limites de percentuais de 10% a 20%. No caso, razão assiste o apelante. No que tange a necessária redução do quanto fixado na respectiva sentença, qual seja 20% sobre o valor da causa, já visto que o processo foi julgado antecipadamente, no qual não houve instrução probatória, além do que, entre a propositura da ação e o recurso de apelação, decorreram menos de 3 anos, razão pela qual prudente a redução dos honorários. Sendo assim, eu estou dando parcial provimento ao presente recurso, tão somente para reduzir os honorários para 10% sobre o valor da causa. É como voto. Digna relatora, então a tese que ela sustenta não é o que os autos transmitem. Não é. Não foi uma aquisição direta pelo Estado. Não. Como eles ganharam a posse, quando foram regularizar no Intermato, o Intermato disse que era necessário fazer a licitação. Foi feita essa licitação da área, onde se foi adquirido por 370 e poucos mil. E, na hora de recolher o ITBI junto ao município, na pauta do município, a área foi avaliada em 5 milhões. Eu vou pedir vista para dar uma verificada, porque ela está insistindo, ela afirma uma coisa, uma tese, e traz jurisprudência, e a jurisprudência que ela traz encontra eco na tese dela, obviamente. Aí eu preciso interpretar melhor o que está no processo. Então, eu vou pedir vista. E a desembargadora Maria Aparecida aguarda. Após a relatora ter dado provimento parcial ao recurso, pediu vista o primeiro vogal e a segunda vogal aguarda. Julgamento suspenso. Eu quero só comunicar a doutora advogada, evidentemente o advogado da parte ex-adversa, que eu trarei a julgamento esse pedido, esse voto de vista no dia 26 de setembro. Tá? 26 de setembro. Porque a próxima sessão seria no dia 19. Eu tenho sessão toda semana, praticamente, e não terei condições de... Então, será no dia 26. Se essas partes estiverem aqui, saem intimadas, tá? Eu só fiz essa referência. Sim. Porque se a desembargadora ficar vencida... Técnica de julgamento. Vamos decidir de uma vez por todas. Eu vou passar a presidência à colega, a desembargadora Maria Aparecida, para atender agora o grupo já de pedido de preferência sem sustentação oral e que tem um processo qual eu sou impedido. Então, com a palavra... A doutora desembargadora Maria Aparecida. Obrigado, senhor presidente. Eu anuncio o julgamento, a continuação do julgamento
do agravo de instrumento 59.857/2014 da comarca da capital, em que é agravante NP Lopes Serviço ME, agravado Instituto Mato Grosso de Seguridade Social Centro e o agravado Estado de Mato Grosso. Na sessão anterior, o julgamento foi adiado em vista do pedido de vista do desembargador Luiz Carlos da Costa. E o desembargador José Zuquim aguarda, quando naquela ocasião... Não consta qual foi o voto. Eu desprovi o recurso aviado pela NP Lopes Serviço Limitado. Com a palavra o desembargador Luiz Carlos da Costa. Excelentíssima senhora desembargadora presidente, eu tenho o voto escrito e farei juntada. Eu estou de acordo com o voto de Vossa Excelência. A questão não é a existência ou inexistência do crédito. A questão está centrada na liquidez a autorizar a habilitação. E quanto a isso, eu estou de acordo com o voto de Vossa Excelência. Eu farei juntada e voto escrito, mas eu vou... a poupar Vossa Excelência da leitura, que eu farei a juntada, e eu estou de acordo com o voto de Vossa Excelência. A questão não é sobre a existência ou inexistência do crédito, mas acerca de sua liquidez. Então, eu estou de acordo com o voto de Vossa Excelência. Desembargador José Zuquim. Eu acompanho Vossa Excelência também, só registro que eu recebi memorial e tive condições de analisar a questão do voto, que eu também acompanho Vossa Excelência. Então, o resultado, a unanimidade, desprovê o recurso nos termos do voto da relatora. Senhor presidente, devolvo a presidência a Vossa Excelência. Eu agradeço em mesa para julgamento 73 da pauta da relatoria da desembargadora Maria Aparecida Ribeiro, embargo de declaração, embargante Instituto Pernambuco de Assistência e Saúde e o Ministério Público, é a parte embargada a exemplo da Defensoria Pública. 73 da pauta. Com a palavra. Presidente, os embargos de declaração, o embargante é o Instituto Pernambuco de Assistência à Saúde, IPAS, e o embargado é o Ministério Público e a Defensoria Pública do Estado do Mato Grosso. Trata-se de embargo de declaração oposto pelo Instituto Pernambucano de Assistência e Saúde, o IPAS, em face do acordo proferido pela Egrégia Terceira Câmara Civil, as folhas 1002 e 1005, de desprover os embargos de declaração oposto contra acordo que negou provimento ao agravo de instrumento número tal e que restou assim emendado, entre aspas, embargo de declaração em recurso de apelação, omissão e contradição no julgado, inexistência, recurso desprovido. O recurso de embargo de declaração é cabível tão somente da decisão que apresentar obscuridade, contradição, omissão e inexatidões materiais. Ausente quaisquer dessas hipóteses de cabimento, o desprovimento dos aclaratória de rigor. A contradição que autoriza os embargos de declaração é do julgado com ele mesmo, jamais a contradição com a lei ou com o entendimento da parte. Embargos rejeitados. Esses embargos foi citado aqui na emenda. Consoante apregoa a jurisprudência interativa do Superior Tribunal de Justiça, o magistrado não está obrigado a rebater um a um os argumentos trazidos pela parte, desde que os fundamentos utilizados tenham sido suficientes para embasar a decisão, fecho aspas. Com fundamento do seu inconformismo, o embargante reitera as razões vertidas nos embargos de declaração anteriormente opostas, asseverando que sempre empregou cada centavo repassado pelo Estado de Mato Grosso na gestão do HRCOL, inexistindo malversação de recursos públicos, tampouco pulverização desses recursos entre os dirigentes do IPAS. Alega a existência de omissão no acordo, uma vez que não foram apreciadas as teses da defesa, ocasionando cerceamento de defesa e negativa de prestação judicial. Assim, pugna o embargante pelo conhecimento e provimento dos embargos aclaratórios, a fim de se sanar a contradição e a omissão apontadas, conferindo efeitos infringentes a esse recurso. É o relatório. A despeito da insurgência recursal, não merece acolhimento os presentes embargos aclaratórios, porquanto inexistente, em caso, os vícios
elencados no artigo 535 do CPC de 1973. Cabe a oposição de embargo de declaração quando a omissão disser respeito à fundamentação exposta e não quando os argumentos invocados pela parte não estão estampados no julgado como pretende o embargante. Com efeito, despreende-se da leitura do acordo que a controvérsia foi examinada de forma satisfatória mediante apreciação da disciplina normativa e cotejo ao firme posicionamento jurisprudencial aplicável à hipótese. O procedimento encontra amparo em reiteradas decisões do Egrégio Superior Tribunal de Justiça, de cujo teor merece destaque e dispensa a leitura. Desse modo, totalmente destituída de pertinência mencionada formulação, uma vez que não se ajusta aos estritos limites de atuação dos embargos, os quais se destinam exclusivamente à correção de eventual omissão, contradição, obscuridade do julgado. Então, estou negando provimento aos embargos, senhor presidente. Está rejeitando, né? Doutora Vandimara. Relatora. Também vou aderir o voto da digna relatora. Proclamo o resultado. A unanimidade rejeitou os presentes embargos de declaração nos termos do voto da relatora. Atendendo ainda pedido de preferência em mesa, o desembargador Luiz Carlos não tem mais nenhum processo? Assim. É o 162 da pauta, a desembargadora Maria Aparecida Ribeiro, também é o embargo de declaração. Aqui o embargante é o Alto Posto 21-2L, limitada, microempresa, versus o Ministério Público. A senhora está com a palavra. Presidente, é no mesmo sentido, há apenas aqui pedido de rediscussão da matéria e eu estou rejeitando os embargos. A unanimidade rejeitou os embargos nos termos do voto da relatora. E, na sequência, e também para julgamento, doutora Vandimara, é o 179 da pauta, pedido de preferência. É o Estado de Mato Grosso que está apelando. Está apelando de uma sentença cujo beneficiário foi Reinaldo Rodrigues de Souza e outros. É uma ação de reserva de vaga, de promoção de praça, participação no concurso público para o 10º curso de formação de sargento. A senhora está com a palavra. Não há aparecer. Senhor presidente, aquele caso que a gente já julgou várias ações do concurso de promoção para sargentos, que foi realizado em 2002 e foi dividido em várias turmas. E, por fim, essa turma dos apelantes vem tomar posse só em 2013, enquanto as primeiras turmas tomaram posse em 2004. Então, eles estão pedindo o efeito retroativo, ou seja, a promoção por preterição. E eu estou fazendo voto no mesmo sentido que a gente já vem julgando esses casos, rejeitando a prescrição e negando, mantendo a sentença, que reconheceu mesmo a preterição. O senhor recorda, desembargadora? Aquele caso de promoção para terceiro estagiário. Estou mantendo a sentença. Estou de acordo. Unanimidade... Eu estou só retificando em parte com relação... Retificando? Tem reexame necessário. Certo. Só com relação aos juros de liquidação... mandando fazer em liquidação de sentença para apurar os vencimentos dele e aplicar os juros de acordo com a 9494. A unanimidade desproveu o recurso de apelo e, em sede de reexame necessário, retificou em parte a sentença nos termos do voto da relatora. Continuação do julgamento agora. 8 da pauta, desembargadora Maria Aparecida Ribeiro é a relatora e ela já votou acolhendo alguma preliminar aí, né? Julgamento adiado após o pedido de vista da primeira vogal, doutora Vandimara. A relatora ter acolhido a preliminar e não conheceu do recurso de apelação. E o segundo vogal negou o provimento. Em sede reexame necessário, retificou em parte a sentença e julgamento suspenso em razão da ausência justificada da primeira vogal, que é a doutora Vandimara. Está com a palavra, doutora. Senhor presidente, eu estou acompanhando o voto da relatora. Que não conheceu do recurso de apelo.
Não, deu parcial provimento. Ter acolhido a preliminar e não conhecer o recurso de apelação. Consta da papeleta. Então tá errado, desembargador. Só um minutinho. O senhor só conferir aqui. Foi, né? O senhor está liberado. Muito obrigado, obrigado, desembargador. Tenha um abençoado dia. Luiz Carlos, desembargador. Luiz Carlos. Né? É. Viu, desembargador, o voto da desembargadora, ela deu parcial provimento ao recurso e reduziu a verba honorária para R$5.000 e retificou em parte a sentença reexaminada para redefinir a atualização dos valores a partir da vigência da lei 11.960, Rondonópolis, aplicando no período de 2009 a 2015, depois a TR e depois o IPCA. Esse foi o voto dela. Do desembargador Luiz Carlos foi um outro sentido, que eu não estou com ele aqui. Mas teve uma divergência aí. Negou. Tanto que eu pedi vista por razão dessa divergência. Mas eu revi a questão. Mas ele eu não estou com o voto dele. Ele alterou aqui. Onde? No recurso de apelo? Sim. Voto dele. Vai haver a ampliação do julgamento, então? Eu estou acompanhando a relatora, reduzindo também os honorários. Só que, desembargadora, eu estou modificando a correção e os juros para ficar na forma que nós temos julgado agora. É, o 0,5% até 2009, juros, e o INPC. E depois a aplicação da lei 11.960. Isso aí eu faço adaptação. É? Então fica por maioria. Não, eu estou com o voto dela. Eu só não estou com o voto do desembargador Luiz Carlos. Ah, mas eu tenho ele aqui, ó. O desembargador Luiz Carlos também pediu vista e votou no sentido de acompanhar a relatora quanto ao recurso de apelação. Todavia, em reexame, votou no sentido de retificar a sentença. Ele julgou improcedente os pedidos. Aí ele afastou uma pessoa do processo, do direito de receber essa cota. Ele afastou o Elbio Ferreira Barros. Bem. Ah, sim. E acompanhou, ele acompanhou, só no reexame. Ele está acompanhando. Também. Então, é unanimidade. É, o que é que está acolheu? Como é que foi o voto aí? Negou provimento ao recurso? Não. Acolheu. O da senhora, parcial provimento, desembargadora. Parcial provimento. Também acompanhou. Também acompanhou e eu também acompanhei. A unanimidade deu parcial provimento ao recurso nos termos do voto da relatora. E em reexame, por maioria, retificar a sentença nos termos do voto da relatora também, porque eu vou retificar.
Eu vou pôr em mesa o número 2 da pauta a um pedido de vista formulado pelo próprio desembargador José Zuquim. É uma apelação, município de Várzea Grande versus o Evandro Morales Fernandes. É obrigação de fazer, sustenta ter ingressado no cargo de professor de história, etc. A douta relatora, que é desembargadora Maria Aparecida, ela negou o provimento e foi acompanhado pelo primeiro vogal, que é a minha pessoa, também negou o provimento e pediu vista ao colega desembargador José Zuquim. Com a palavra, digníssimo colega. Senhor presidente, eu estou trazendo voto, divergindo da desembargadora relatora, porque consta dos autos que, após a edição da lei complementar, é, 3792/2012, ele faz jus à progressão para a classe 4 desde 30/4/2011, dado o efeito pretérito dessa lei. Acontece que eu verifiquei que no processo, olhando a ficha funcional, o histórico funcional do autor apelado, ele foi enquadrado de forma correta, de conformidade com a lei, pela portaria 59/2011, em nível 3, com efeitos retroativos a 25/10/2011 e efeitos financeiros a partir de 1/2011, quando ele tinha 9 anos de serviço. Então, cada 3 anos, ele veio a ser enquadrado no nível 3. Agora ele quer o nível 4. Mas sem completar um novo interstício. Então eu estou trazendo aqui entendimento de que ele não cumpriu esse requisito de um novo interstício. E estou pedindo todas as vênias e divergindo da desembargadora relatora para dar provimento ao recurso de apelação para julgar improcedente o pedido do autor, restando prejudicado o reexame, que eu também admiti. Mas nesse caso aqui, eu nem conheci o recurso no tocante a essa preliminar, porque ele não foi sucumbente no período anterior a 2008, o município. Não foi. Então, aqui eu deixo bem. O município de Várzea Grande sucista a prescrição em relação aos valores anterior ao ano de 2008. Analisando os autos, verifico que, diferentemente do sustentado pelo requerente, a sentença recorrida não reconheceu o direito ao recebimento de vencimentos pretérito anterior ao 2008, mesmo porque o pedido inicial postulou o recebimento da data de 30/4/2011, ocasião em que entende que deveria ter sido promovido. Destaque, nesse ponto, o município de Várzea Grande carece de interesse recursal, vez que não foi sucumbente no período anterior ao ano de 2008. Fato este que implica o não conhecimento do recurso no tocante preliminar. Tá. Sim, mas eu estou levando em conta, porque a sentença, na verdade, julgou procedente o pedido, ordenando que o município procedesse o pedido formulado, o enquadramento na forma portulada, a classe 4, a partir do 30 de abril de 2011. A partir de 30 de abril de 2011. Sem prejuízo de futuras promoções com a consequente efetuação. Acontece que tem uma portaria, a ficha funcional dá conta de que ele foi enquadrado no nível 3, com efeito retroativo à data que ele postulou, financeira, à data que ele postulou. Agora, ele não cumpriu um novo interstício e ele quer ir para o nível 4. Esse foi o meu entendimento, desembargador, e eu estou pedindo vênia para julgar improcedente o pedido, porque ele já fez jus e não cumpriu um novo interstício para ir para o nível 4. Vou fazer a proclamação provisória, obviamente, que nós vamos partir para a ampliação de técnica de julgamento, que é a relatora e o primeiro vogal negaram o provimento ao recurso de apelo. E o segundo vogal
deu provimento ao recurso, ensejando a não unanimidade do julgamento, sendo assim, foi suspenso para ampliação da técnica de julgamento do artigo 942 do CPC, com a convocação de dois julgadores para proferirem votos em sessão futura. Em mesa, na sequência, o 3 da pauta. Esse processo é da relatoria da doutora Vandimara, é uma apelação da Comarca do Alto Floresta, tem uma apelação de André Maximiano versus o Departamento Estadual de Trânsito de Mato Grosso e o Estado de Mato Grosso, uma indenização por danos materiais. Na sessão que deu-se o julgamento, a relatora proveu o recurso e pediu vista antecipadamente o segundo vogal, e a primeira vogal, a doutora Flávia, está aguardando. Com a palavra, o eminente. Dando voto, senhor presidente, eu estou acompanhando a emenda do desembargador relator, porque restou configurado que a motocicleta, quando foi apreendida lá e colocada no pátio de Detran, ela estava em perfeitas condições. Depois foi depredada. E ela foi depredada. Então, o dano material é de R$ 1.500 a condenação. Doutora Flávia. Eu estou acompanhando a eminente desembargador relator. Acompanho o voto dos antecedentes. A unanimidade proveu o recurso nos termos do voto da relatora. Nós, ainda, em continuação do julgamento, o número 4 da pauta é um recurso de apelação da Comarca Capital, é a Companhia de Saneamento da Capital, a Sanecap. Tem também o recurso do Ministério Público. A relatora negou o provimento ao recurso da Companhia de Saneamento da Capital, a Sanecap, e proveu parcialmente o recurso do Ministério Público. Aí pediu vista antecipadamente o colega desembargador José Zuquim, a doutora Flávia está aguardando. Uma palavra, eminente colega. Nossa divergência aqui, nesse caso, senhor presidente, é aquela cobrança de taxa de religação. Quanto a taxa de religação, por ela ser realmente indevida, isso é entendimento pacificado já, né, doutor? Acontece que ela deu provimento. Não cobrar taxa de religação? Ela deu provimento para o dano moral coletivo. Pois é, parcial, é do Ministério Público. Então é a nossa divergência quanto a entende que não cabe dano moral coletivo? Não cabe dano moral coletivo, nós já temos entendimento. Danos morais coletivos, nós temos entendimento. Peraí, vamos para o par, desembargador, me permita. Há dois recursos de apelação. Um é do órgão Sanecap. Esse o senhor está acompanhando a relatora? Esse eu estou acompanhando. Muito bem, relatora, o senhor está negando. Eu estou doutora negando Flávia, o movimento. Negando o provimento. Então, há unanimidade quanto a esse recurso. Agora, quanto ao do Ministério Público, ela deu parcial provimento. Ela entendeu que é factível os danos morais coletivos. O senhor entende contrário, não é isso? Dano moral coletivo, eu entendo que não existe. Não existe. Pois é, ela deu provimento para ele. Ela deu provimento. Isso. O senhor está negando o provimento ao apelo também do Ministério Público, correto? Ao apelo do Ministério Público. Doutora Flávia. Nego provimento a ambos os recursos. Doutora Flávia. Eu vou pedir vista porque eu estou um pouco confusa com relação ao que exatamente o Ministério Público pediu. E também não concordo com dano coletivo para entrar no fundo do Ministério Público, com todo o respeito que o Ministério Público merece. Então vamos a uma proclamação provisória. No fundo que você determinou? Após a relatora. A unanimidade negar o provimento. A unanimidade negar o provimento. Sim, mas a gente
ao recurso da Companhia de Saneamento da Capital, Sanecap. Quanto ao recurso do Ministério Público, a relatora deu parcial provimento. E o segundo vogal desproveu o recurso. Pediu vista à primeira vogal, doutora Flávia Catarina Oliveira de Amorim Reis. Número 5 da pauta é um recurso de apelação Comar Capital, Estado de Mato Grosso versus o Ato Distribuidora Brasileira de Combustíveis e Derivados de Petróleo. É da relatoria da doutora Vandimara. Doutora Vandimara, na sessão pretérita, desproveu o recurso e, em sede de reexame necessário, ratificou a sentença. Pediu vista antecipadamente o desembargador José Zuquim. E aguarda a primeira vogal, doutora Flávia. Por gentileza, doutora. Isso aqui é aquela situação, senhor presidente, de imposição e aplicação de tratamento tributário diferenciado quando há débito do contribuinte. O magistrado de primeiro grau concedeu a segurança para determinar que o Estado de Mato Grosso se abstivesse de manter esse tratamento diferenciado. Eu pedi vista porque nós temos entendimento, já na quarta Câmara, de que essa resolução que impõe esse regime, ela é legal. Inclusive, tem decisão da terceira Câmara da relatoria da desembargadora Maria Aparecida. Eu trago aqui o precedente do STJ também, da relatoria do ministro Herman Benjamin. E eu, acompanhando esse entendimento prevalente da terceira e quarta Câmara, eu estou pedindo vênia, eminente desembargador relator, no sentido de dar provimento ao recurso de apelação para denegar a segurança vindicada. Muito bem, então. Flávio. Pedi vista para realmente estudar os dois votos e poder fazer. Se quiser, eu posso ler. A relatora desproveu o apelo. Eu voto. E em sede de exame necessário, ratificou a sentença. O segundo vogal, desembargador José Joaquim Nogueira, proveu o recurso, julgando prejudicado o reexame necessário. Pediu vista à primeira vogal, doutora Flávia Catarina Oliveira de Amorim Reis. Todo Reis, hein? É, o nome dos meus filhos. Tá certo. Julgamento suspenso. Anuncio o número 6 da pauta, em continuação o julgamento. São duas apelações. Comarca de Vargem Grande, Damares Letícia da Silva, e também o Estado de Mato Grosso. É uma ação de indenização de material. E o 7 também da pauta, também a douta relatora, em ambos os recursos, desproveu. E aí pediu vista antecipadamente o colega desembargador José Zuquim. A doutora Flávia Catarina está aguardando. E presa. Porque mandou pôr fogo no sofá de uma vizinha que ela brigou. Ué, o que tem a ver? E o dito cujo lá,
Veja bem a declaração que a Lídia prestou. A declaração de Lídia. David Arruda Figueiredo foi ouvido na Delegacia Municipal de Várzea Grande e 21 de setembro de 2008 afirmou, naquela ocasião, ser o autor do incêndio no sofá. Afirma que um dia antes do fato, mesmo estava na residência da senhora Lúcia, onde tomou bebida alcoólica, tanto o declarante quanto Lúcia, porém Lúcia não bebeu muito, que nesse momento, nesse mesmo dia, Lúcia brigou com Dona Lídia, que é a vizinha, ocorrendo troca de ofensas verbais, bem como chegar às vias de fato. Que depois disso, Lúcia perguntou para o declarante se o mesmo tinha coragem de colocar fogo no sofá da casa de Lídia, tendo respondido afirmativamente, mediante... Diante desses fatos, a autoridade policial representou pela prisão preventiva. Certo, aí ela está propondo do Estado pelo fato de... Ela... Isso aí não é prisão ilegal, não. Não é prisão ilegal, não tem? Não tem direito à indenização. Então, e outra coisa, ela foi condenada não por incêndio. Mas o Ministério Público pediu o arquivamento disso. Pediu o arquivamento? Pediu, inclusive. E ainda disse que o crime não era de incêndio, era desclassificação. Mas ela desclassificou. E depois negou tudo isso, viu? Que ela tivesse mandado. Por isso que eu mantive a sentença. Desclassificou de incêndio para dano. E, inclusive, foi extinta a punibilidade. Eu estou provendo porque existia motivo suficiente para a segregação naquele momento. Eu estou dando provimento a ambos os recursos para julgar improcedente o pedido, senhor presidente. Ué, mas pera lá. Os dois processos. Mas como há apelo também da... Ela pede a majoração. Está prejudicado. Está prejudicado o recurso dela. Julgar prejudicado, dar provimento ao recurso do Estado e julgar improcedente o pedido. Recursos adesivos prejudicados. A pedir vista para poder realmente reforçar. Sim, não é isso. Os autos, porque essa questão de desclassificação de incêndio para dano e a questão da prescrição. Tenho que o doutor Zuquinho. Não, houve uma desclassificação. Eu digo assim. Eu da questão do se houve o dano, quanto tempo. Eu prefiro ver os autos. Bastante. Não, eu sei que não. Peço visto. Vou anunciar provisoriamente a ambos, né? Após a relatora ter desprovido ambos os recursos, o segundo vogal, desembargador José Zuquim, proveu o recurso do Estado de Mato Grosso. Essa é a proclamação para os dois anunciados. Proveu o recurso do Estado de Mato Grosso e julgou prejudicado o recurso adesivo. O julgamento foi suspenso em razão do pedido de vista da doutora Flávia Catarina Oliveira de Amorim Reis. Com sim. É que eu sou quieto, é que eu fiz.
Suspenso por 10 minutinhos, por favor.
Mas não é para residenciar a infra. Que isso aqui é serviço da infra. Aí tiver aqui, fica só desligando e ligando. Eles colocaram o adaptador, porque essas TV, ela não tem esse cabo que tem aí atrás, esse aparelhinho. Aí eles colocaram o adaptador. O adaptador não tá funcionando bem. Isso aí, o correto, sabe qual que é? É o pessoal da infra ou dar um jeito nesse aparelho, substituir eles. Mas você vai fazer aqui o aparelho, é esse aqui, ó. Eles colocaram o adaptador aí, porque essa TV não tinha suporte. Eu digo assim, para solucionar definitivo, porque quem tá fazendo é literalmente tá esse paliativo. Aqui, assim. É ele que faz o conversor. O de cá tá funcionando, o de cá não, aí só desligou, ligou, voltou. Entendeu? O que a gente faz é paliativo só. Toda vez, provavelmente, vai acontecer esse travamento. Né? Tem que vir, desliga e liga. É, Shirlene. Para ser permanente, a infra tem que checar esse aparelho. Para funcionar direito, pede para a Thaisa ou vocês fazerem um SDK, um e-mail, ou e-mail lá para a infra, porque a gente pediu ou não pedia, a mesma coisa que nada. Agora porque... já descobri tudo que a gente quer aqui no plenário, a gente pede para um gabinete pedir, mas é preciso. Senão, não sai. É absurdo. Vocês são responsáveis. Porque assim, o que a gente está fazendo é desligar e ligar o aparelho toda vez. Aí você viu o que ele falou, né? Um conversor que tem aqui que está dando problema. Então fala que está dando problema na sessão, toda vez da sessão. Tem que ligar ele e desligar. Tá, ele está desligando. E é por causa do... É, pede para falar lá para o pessoal da informática lá, que eles explicam. E esse aqui está... Então, TV, pode mandar uma pra cá, né? Se for uma TV,
Thank you.
retomando os trabalhos, nós vamos agora trabalharmos com o direito sanitário e previdenciário. E está em mesa o 79 da pauta, que não há aparecer, já vou antecipando. Esse processo é da relatoria da doutora Vandimara. Há duas apelações, uma do próprio interessado, que é o Domingos Alves da Silva, e o outro é o recurso da autarquia federal. É um auxílio doença ou aposentadoria por invalidez, incapacidade laborativa, perícia demonstrou prova inequívoca da enfermidade do requerente. Os pedidos foram julgados parcialmente procedentes, daí vieram esses dois recursos voluntários, tanto do interessado, beneficiário, do Domingos, e como também do órgão estatal. Com a palavra, doutor. Ele naturalmente quer extensão do pedido. O apelente Domingos surge contra a sentença sustentando que a cessação foi indevida do benefício. Teria se dado em 2011. A sentença condenou a partir de 2012 o restabelecimento. A sentença está correta aqui. O que ele está buscando é o dano moral, né? Que eu estou negando o provimento. Você está mantendo a sentença e desprovendo. Sim, eu estou retificando em parte a sentença só com relação à correção monetária e os juros. Nego o provimento ao ambos. Ele está retificando em parte a sentença. Sim, senhor. Apenas a questão dos juros, não é isso? Isso. A unanimidade desproveu ambos os recursos e, em sede de reexame necessário, retificou em parte a sentença nos termos do voto da relatora. Em mesa para julgamento, 82, que é o mesmo assunto, é da comarca de São José dos Quatro Marcos, a apelação aqui é do estado de Mato Grosso, e o apelado é o Ministério Público. É uma ação civil pública de obrigação de fazer com preceito combinatório pedido liminar de dissipação de tutela, é tratamento de saúde, fornecimento de medicamento ao senhor José Martins de Oliveira. A ação foi julgada procedente. O parecer é pela retificação da sentença, substituindo por multa diária, pela possibilidade de bloqueio online. Ouça-se a doutora Procuradoria. Mantido o parecer. Mantido o parecer. No caso, eu não estou conhecendo do recurso pelo mesmo ser intempestivo. Estou acolhendo, portanto, uma preliminar de intempestividade. A dispensação de medicamento, necessidade comprovada, obrigação do ente público, mútua diária, possibilidade, princípio da proporcionalidade respeitado. A substituição por bloqueio judicial, eu estou entendendo que não é possível e, com isso, estou mantendo a sentença, ratificando-a. Alguma divergência? Então, eu proclamo o resultado. A unanimidade acolheu a preliminar de intempestividade do recurso de apelação. E em sede de reexame necessário, ratificou a sentença nos termos do voto do relator. O 83 da pauta, também da minha relatoria, é uma apelação com remessa necessária. O apelante é o estado de Mato Grosso e o Washington Wagner Esteves é o apelado. É uma obrigação também de fazer, saúde, paciente apresenta lesão expansiva intracraniana, frontal. A ação foi julgada procedente. O parecer é pelo provimento do recurso. Ouça-se a doutora Procuradoria. Aqui, no caso, a ação de obrigação de fazer tratamento neurocirúrgico, dever do Estado, responsabilidade subjetiva, ausência de nexo causal, danos morais. Só a questão de danos morais, eu estou entendendo que não está configurado, eu estou, por isso, provendo um recurso para excluir a condenação aos danos morais e retificando, em parte, a sentença.
estou dando provimento parcial, perdão, estou dando provimento ao recurso de apelação para excluir o dano moral e em resame estou retificando a sentença em parte. Todos de acordo? De acordo. A unanimidade deu provimento ao recurso voluntário e em sede de resame necessário retificou em parte a sentença nos termos do voto do relator. 84, também da minha relatoria, é uma apelação com remessa necessário, aqui é o órgão estatal, o INSS, versus Júlio César de Moraes. É uma ação previdenciária, auxílio-doença, requer benefício previdenciário que seja convertido em aposentadoria por invalidez e o parecer, não há parecer, absteve de fazê-lo. Essa é aquela questão de tantas outras, já julgado por esta Câmara, que o laudo, há uma inexistência e uma inconsistência, aliás, nesse caso, inexiste o laudo pericial médico. Então, como é que se vai se chegar à conclusão da incapacidade laboral? Então, nesse caso aqui, eu estou a entender, como a exemplo de tantos outros acordos já julgados por esta Câmara, de que a prova pericial é imprescindível. Então, estou anulando a sentença e determinando o retorno ao juízo de primeiro grau. Todos de acordo? A unanimidade proveu o recurso para anular a sentença recorrida nos termos do voto do... Relator, suspendo por 3 minutinhos. O 85 da pauta, também é o mesmo assunto, é uma apelação com remessa necessária, apelante Estado de Mato Grosso e apelado Ministério Público. É uma ação civil pública, medicamento utilizado por idoso, abrangido na instituição Bom Jesus de Cuiabá. Fornecer o paciente necessitado o fármaco,
denominado morfina, 30 miligramas. Decisão foi julgada procedente. O parecer é pelo desprovimento do apelo e ratificação da sentença. Ouça-se a doutora Procuradoria. Mantido o parecer. Mantido o parecer. Eminentes pares, eu estou negando o provimento ou apelo. E ratificando a sentença. E ratificando a sentença. Então, proclamo o resultado. A unanimidade desproveu o recurso de apelação e, em sede de reexame necessário, ratificou a sentença nos termos do voto do relator. O 86 da pauta é uma ação, é uma apelação com remessa necessária da Comarca Paranatinga. Apelante INSS versus Vitalino José Fruetti. Aqui é uma ação na qual o Ministério Público não opinou, por entender que não há interesse público. Eu estou provendo em parte o apelo interposto pelo INSS para determinar que sobre as parcelas vencidas incida o INPC até 30 de junho de 2009 e após os índices oficiais remuneratórios básicos de juros aplicados em caderneta de poupança. É aquele entendimento que vem prevalecendo na Câmara. E em sede de exame retifico em parte a sentença. É dessa forma que estou julgando, eminente pares. A unanimidade proveu em parte o apelo do INSS e em sede de exame necessário retificou parcialmente a sentença nos termos do voto do relator. Desembargadora Maria Aparecida Ribeiro, 115 da pauta. É uma comarca de Primavera do Leste, uma apelação. O apelante é o Carlos Ferreira Graciano Júnior, Instituto de Assistência à Saúde dos Servidores do Estado de Mato Grosso. É uma ação de reparação de dano, contrato de prestação de serviço, plano de saúde. Não há intervenção do Ministério Público. Estou negando provimento ao recurso, todos nesse sentido. Negando provimento ao recurso. De acordo? É dano moral do Instituto de Saúde? É, do Instituto de Assistência à Saúde do MT. Você está negando o provimento ao apelo? Eu estou negando o provimento ao apelo, quer majorar. A unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto da relatora. Mas 181 da pauta da minha relatoria, comarca de Sorriso, apelação com remessa necessária, é o Instituto Seguro Social, o INSS, e o apelado Ivaniel de Carvalho Guimarães. Concessão de benefício previdenciário. Não há parecer. Nesse caso aqui, auxílio acidente, há uma prejudicial de prescrição que estou afastando. A redução da capacidade laboral, laudo pericial conclusivo, requisitos preenchidos, correção monetária e juros de mora. Honorários advocatícios em desconformidade com o artigo 20, do parágrafo 3º e parágrafo 4º do CPC, recurso parcialmente provido. Eu estou, portanto, afasto a prejudicial de prescrição, dou provimento parcial ao recurso do INSS e, consequentemente, estou retificando em parte a sentença. Todos de acordo? Sim. Proclamo o resultado. Por votação unânime, afastou a prejudicial de prescrição e, no mérito, proveu parcialmente o apelo. Em sede de reexame necessário, retificou em parte a sentença.
120, desembargadora Maria Aparecida Ribeiro. Da pauta é uma comarca de Várzea Grande, apelando ao Instituto Nacional de Seguro Social e Irineu Francisco da Silva. Não há parecer. 120, né? 120. Provimento ao recurso e reformando a sentença para declarar improcedência do pedido formulado na ação de revisão de benefício previdenciário. Então a senhora está dando provimento. Provimento ao recurso. A unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto. Dando provimento. Perdão. Deu provimento ao recurso nos termos do voto da relatora. 186 da pauta. Apelação com remessa necessária à comarca de Rondonópolis. Apelante, município de Rondonópolis versus Ministério Público da minha relatoria, uma ação civil pública, assistência à saúde, pedido de fornecimento de suplemento alimentar conforme prescrição médica. O parecer é pela rejeição das preliminares e no mérito pelo desprovimento do recurso. Ouça-se a douta procuradoria. Ratifica o parecer. Ratificado o parecer. Há uma arguição de legitimidade passiva que estou rejeitando. Chamamento da União também. Eu estou entendendo que há uma desnecessidade. Arguição de cerceamento de defesa estou afastando. E a imposição constitucional, direito à vida e à saúde. Portanto, estou desprovendo o recurso. Todos de acordo? Sim. E em sede de exame necessário, estou ratificando a sentença. Então, vamos à proclamação. Por votação unânime, rejeitou as preliminares e afastou a arguição de cerceamento de defesa. E no mérito desproveu o recurso. Em reexame necessário, ratificou a sentença, nos termos do voto do relator. 124. Recurso de apelação 98.839/2015, comarca de Sorriso, apelante Ivete Gemili e Fundo Municipal da Previdência Social dos Servidores do Município de Sorriso. A doutora Vandimara é a relatora. A procuradoria entende que não cabe qualquer manifestação. Com a palavra. Sentença julgou improcedente o pedido e eu estou mantendo a sentença. Não tem prova que ela tem essa incapacidade que ela alega. Ela está provendo. Desprovendo. Mantendo a sentença. A unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto da relatora. 195 da minha relatoria. É só remessa necessária. Luiz de Camargo versus Instituto de Assistência e Saúde, servidor do Estado de Mato Grosso Saúde. Parecer pela ratificação. Mantido. Ratificado. Eu estou ratificando a sentença, prezado. A unanimidade ratificou a sentença nos termos do voto do relator. Doutora Vandimaro, 180 da pauta. São duas apelações. Uma remessa necessária à comarca capital, de Gilson de Almeida e também do Instituto Nacional do Seguro Social. Não há parecer nesse caso. A senhora está com a palavra. Esse caso eu estou caçando a sentença, desembargador, para fazer refazer, realização da perícia. E aí julgando prejudicado a remessa. É isso? Então a unanimidade proveu o apelo do Instituto Nacional do Seguro Social, não é isso? É. SSE, para anular a sentença. Julgando prejudicado o reexame necessário e o recurso de Gilson de Almeida, nos termos do voto da relatora.
199. Remessa necessária, interessado Laís Teixeira de Carvalho versus município de Cuiabá. Ação combinatória para cumprimento de obrigação de fazer. O parecer é pela retificação da sentença, apenas para afastar as astreintes, facultando o julgador a utilização de outros mecanismos para efetivação da tutela, caso necessário. Ouça-se a doutora Procuradoria. Mantido o parecer. Eu estou, neste caso, ratificando a sentença. 199. Todos de acordo? A unanimidade ratificou a sentença nos termos do voto do relator. O 200 da pauta, apelação com remessa necessária, o apelante é o Instituto Nacional do Seguro Social, INSS, versus Maria José Rodrigues. Ação previdenciária, restabelecimento do auxílio-doença. Aqui, nesse caso, conforme a lei mencionada, o Ministério Público absteve de manifestar. Eminentes pares, este é mais um daqueles casos da ausência ou da deficiência da perícia, da prova. Não há como aqui se chegar à conclusão a qual Sua Excelência chegou. Por isso que eu estou dando provimento ao recurso para anular a sentença recorrida e determinar o retorno para que se realize a prova pericial. Todos de acordo? A unanimidade deu provimento ao recurso para anular a sentença recorrida nos termos do voto do relator. 190. Remessa necessária só, Vera das Neves Francisca Leite, interessado, Estado de Mato Grosso e o município de Cuiabá. O parecer é para ratificação da sentença. Mantido, presidente. Eu estou apenas aqui a uma matéria de preliminar daquela ilegitimidade, que é padrão, como mesmo sendo nós estamos fazendo o julgamento, então estou afastando. Eu estou apenas retificando em parte o ato sentencial, somente para substituir o bloqueio online pela multa combinatória, mantendo os demais termos da sentença reexaminada. Todos de acordo? A unanimidade retificou em parte a sentença nos termos do voto do relator. Em julgamento, 198 da pauta, apelação com remessa necessária, comarca capital, apelante Estado de Mato Grosso, apelado Sebastião José Teodoro. Ação combinatória de obrigação de fazer, nesse caso, o Ministério Público segundo grau manifesta pelo provimento do recurso de apelação interposto. Ouça. Mantido. Mantido parecer. Eu estou desprovendo o recurso e ratificando a sentença. Todos de acordo? A unanimidade desproveu o recurso de apelo e em sede de exame ratificou a sentença nos termos do voto do relator. 201 da pauta. Apelação com remessa necessária, comarca capital. Apelante Estado de Mato Grosso, Juvali Santana Rojas. O parecer é pelo provimento do apelo e retificada a sentença. Aqui é aquela questão da Defensoria Pública dos Honorários Advocatícios. Eu estou dando provimento ao recurso e retificando em parte a sentença. Todos de acordo? A unanimidade deu provimento ao apelo do Estado de Mato Grosso e retificou parcialmente a sentença nos termos do voto do relator. 185 da pauta. Apelação com remessa necessária, comarca da capital. O apelante é o município de Cuiabá, apelados. O José Valtonil Rodrigues Lima e o Estado de Mato Grosso. O parecer é pelo provimento parcial do recurso. Mantido o parecer. Aqui aquela questão também volta aqui em cena. Os honorários da Defensoria Pública. Estou afastando, estou entendendo que não cabe. Conforme os precedentes deste tribunal e do STJ, estou com isto provendo em parte o recurso e, consequentemente,
retificando parcialmente a sentença. Então, a unanimidade rejeitou a preliminar e no mérito proveu em parte o recurso retificado parcialmente a sentença nos termos do voto do relator. 187. Remessa necessária com marca de Rondonópolis, Eurípides Ed Martins, Instituto Nacional do Seguro Social. Não há parecer nesse caso. Eu estou ratificando a sentença. Por votação unânime, ratificou a sentença nos termos do voto do relator. 188 da pauta. Da minha relatoria, remessa necessária. Neste caso, não há também parecer. Eu estou ratificando a sentença. Aqui a matéria é auxílio doença, acidentário, conversão em aposentadoria por invalidez, prova pericial, constatou incapacidade, tá? Laborativa demonstrada, impossibilidade da reabilitação. Então, por isso que eu estou ratificando a sentença que julgou procedente. A unanimidade ratificou a sentença nos termos do voto do relator. Por fim, essa última, aqui o 131, sobre esse tema, é uma apelação da comarca de Várzea Grande, o Ivone Rodrigues dos Santos, Instituto Nacional do Seguro Social. Não há parecer. Neste caso, a ausência da prova, a prova pericial, incapacidade laborativa demonstrada, doença degenerativa na coluna vertebral, impossibilidade de reabilitação, situação pessoal do beneficiário, aplicação do artigo 42, data e início do benefício, citação válida, apelo provido, porque foi a Ivone, a beneficiária, que recorreu. Então, estou provendo o apelo. Então, a unanimidade proveu o recurso nos termos do voto da relatora. Ao grupo dos embargos de declaração, eu trago na mesa 161 da pauta da minha relatoria, é embargo da declaração da capital, Estado de Mato Grosso, Vinícius Alves Câmara. Este é um embargo de declaração cujo objeto é empregabilidade, é um recurso de apelação civil com exame necessário, concurso público, posse, encargo público, certidão, conclusão do curso superior, comprovação, escolaridade, omissão não verificada, precedentes do Tribunal de Justiça, aclaratório rejeitado. Estou rejeitando 161 da pauta. Todos de acordo? E também trago, e na sequência, o 155 também, embargo de declaração da minha relatoria, que é o contrato temporário, renovação sucessiva, inocorrência, contratação para substituição do servidor efetivo afastado, validade, ausência. Eu estou rejeitando também esses embargos. O 164? 155. É o 161 e o 155. Todos de acordo? A unanimidade. Vou fazer a proclamação para os dois. A unanimidade rejeitou os embargos de declaração nos termos do voto do relator. Agora vou anunciar o que vai julgar simultaneamente, todos aqueles embargos referente ao tema da URV. E neste caso, eu estou acolhendo em parte para enviar a liquidação, todos eles, tá? Da minha relatoria. Então, eu vou anunciar o 150 da pauta, o 151 da pauta,
o 152 da pauta. 152, né? 152. O 153 da pauta. O 157 da pauta. O 159 da pauta. O 160 da pauta. O 164 da pauta. 165 da pauta. 166 da pauta. 167. 168. 169. 170. Todos esses, a parte embargante é o Estado de Mato Grosso. É, o tema é o mesmo, é o RV, e a conclusão de todos eles é pelo acolhimento em parte dos embargos para determinar que se vá à liquidação. Todos de acordo? Sim. Então, a proclamação é única para todos eles. A unanimidade acolheu em parte os embargos de declaração nos termos do voto do relator. Agora, outros embargos de declaração da doutora Vandimar, o 68 da pauta. 68 da pauta. É a Defensoria Pública, que é embargante, e a parte embargada é o município de Campo Verde e o grupo Atame. Senhor presidente, eu estou acolhendo esses embargos para corrigir a decisão. Ocorreu que na ação civil pública impetrada pela defensoria, o desembargador plantonista entendeu pela ilegitimidade da defensoria e extinguiu o processo no agravo. Só que, depois disso, o Supremo já manifestou que sobre a matéria, dizendo que a defensoria tem legitimidade para a procuração civil pública, desde que de acordo com suas atribuições institucionais. Então, eu estou acolhendo esses embargos e afastando dando provimento ao regimental e cassando a decisão agravada, proferida no agravo de instrumento, a fim de que o mesmo tenha para a ação ter prosseguimento. Certo. Então, a senhora está acolhendo em parte. Não, total. Eu estou total. De acordo, desembargadora? Sim. A unanimidade acolheu, com alteração do acordo. Isso. Acolheu os embargos da declaração nos termos do voto da relatora. Doutora Vandimar, a senhora tem o 71, o 72, o 74, o 75... Todos eles embargo e declaração. Em todos eles, a parte embargante é sempre o Estado de Mato Grosso. É a mesma matéria? Não. É diferente? Mas a senhora está dando que... O 71 destino. Eu estou acolhendo, porque o Estado está se insurgindo contra a aplicação do IPCA, que realmente certo. Nós estamos entendendo que a decisão está no sentido de que tem que se aplicar a TR. Então, eu estou acolhendo os embargos... da atribuindo efeitos infringentes, então somente para modificar a parte do acórdão, né, e fixar a correção monetária pela TR. Então, a unanimidade acolheu os embargos de declaração nos termos do voto da relatora. O 72. O 72, o Estado está se insurgindo contra essa matéria do regime tributário diferenciado. E eu estou dizendo aqui que a terceira Câmara já se manifestou pela legalidade da resolução 7 ao não, eles estão dizendo que ao julgar o agravo de instrumento sobre a relatoria do desembargador Márcio Vidal. Destaca que a decisão prolatada pelo presidente desse egrégio tribunal nos autos de suspensão liminar
suspensão, deferindo a suspensão da decisão proferida nos autos do mandado de segurança. Aduz que o acordo apresentou contradição em relação aos julgados. Aqui eu estou rejeitando. Essa matéria a gente tem que definir, porque vai para o 942, desembargadora. Essa matéria do regime tributário diferenciado, tanto a senhora tem voto dizendo que ele não se aplica, como tem voto dizendo que aplica. E agora vai para o 942, com certeza, porque o desembargador Zuquim já, hoje, já julgou. Diferenciada é extremamente prejudicial. E quando julgávamos eu, senhora, com o Tites, é a margem dobrada, eles perdem todo o benefício, lembra? Aqui na sessão, na abertura do. Eu com o voto da senhora, o senhor acompanhou o acompanhamento como o acompanhamento. É. Correr com. Entendeu? E aí, vamos almoçar com. Eu estou acreditando, desembargador, é isso? Eu vou pedir vista. 72, será a guarda, desembargador? Maria Aparecida. Após a relatora ter rejeitado os embargos, pediu vista o primeiro vogal e o segundo a guarda. Julgamento suspenso. 74, doutora Vandimara. 74 e 75. Eu estou rejeitando também. E o 75? 75 é sobre o RV, eu acolhendo parcialmente. Pra... É a mesma coisa, mandando para a liquidação de sentença, não é isso? Isso. Então, o 74, a unanimidade rejeitou os embargos de declaração, e o 75, a unanimidade acolheu em parte os embargos de declaração nos termos do voto da relatora. É em parte ou total, 75? Se o ponto só foi esse, eu tinha outro. Parcialmente. Então, foi em parte, acolheu em parte os embargos nos termos do voto da relatora. Isso aí é a conclusão do 75. Desembargadora Maria Aparecida, a senhora tem o 158, o 163, o 154, o 76, o 70... O 69 e o 156. Então, o 69, o 70, 76, 154, 156, 158 e 163. Todos eles eu estou rejeitando. Todos eles. A unanimidade rejeitou os embargos de declaração nos termos do voto da relatora. Outro grupo. Vamos agora ao grupo dos agravos. Regimento. Eu estou só passando essa parte, mas nós temos outros assuntos, obviamente, que vão ficar para o período vespertino. 96 da pauta, agravo interposto para a tecnologia bancária versus Estado de Mato Grosso, nesse caso, eu estou desprovendo o recurso. A matéria, neste caso, é acordo... da apelação do exame necessário, mandado de segurança, apreensão de mercadoria, possibilidade, ausência de notas fiscais vinculada, infração material instantânea de efeitos permanentes. Deslocamento... É, agravo regimental. A unanimidade improveu o recurso nos termos do voto do relator. Essa foi a conclusão do 96 da pauta. Agora... eu estou dando parcial provimento, que é o negócio da URV. Eu vou anunciar todos eles.
Vamos anunciar o 97 da pauta. O 98. O 99. O 100 da pauta. O 101 da pauta. O 102 da pauta. O 103 da pauta. O 104 da pauta. Todos esses eu estou dando parcial provimento para determinar que se vá à liquidação. Todos de acordo? Sim. Proclamação para todos esses anunciados por votação unânime. Proveu o recurso nos termos do voto do relator. Proveu em parte, perdão. 102, proveu 102, em parte. 102, 103? Isso. 103, 103. O recurso. Agora vamos anunciar o agravo. E o 104? Também. Também. O 9, doutora Vandimara, Estado de Mato Grosso versus Daniele da Costa Leão Santos. Tem o 10. Só um minutinho, desembargador, porque eu tenho vários assuntos misturados, tá? Pois não. Então, esse 9 é o RV, então eu dou parcial provimento. A unanimidade proveu em parte o recurso nos termos do voto da relatora. O 10. O 10 já é sobre matéria ambiental, eu nego o provimento. A unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto da relatora. O 11 da pauta. O 11 é o RV, dou parcial provimento. A unanimidade proveu em parte o recurso nos termos do voto da relatora. 12. O 11, o 12 também é o RV, dou parcial provimento. Da mesma forma, o 13, proclamação, o 13, o 12, o 13. E o 14. E o 14 tem a mesma conclusão do anterior. Esses são parcial provimento. O 15. Agora, o 15, eu não conheço do recurso. Do recurso. Tempestivo? Não, porque... Que é a singularidade? É. A unanimidade não recursos. Conheceu do recurso nos termos do voto da relatora. O 16. O 16 é o RV, eu dou parcial provimento. 16. Você para, por favor, da URV para que façamos o anúncio. O 16 deu parcial provimento, o 17 já é a matéria de defensoria, eu nego o provimento. Então, 16, a unanimidade deu parcial provimento ao recurso nos termos do voto da relatora. O 17, a unanimidade negou o provimento ao recurso nos termos do voto da relatora. O 18. Só um pouquinho, já vou separar para. Pois não, vamos agora.
acabando aqui. Embargador, esses todos aqui são o RV, estou dando parcial provimento. É o 18, o 19, o 21, 23, 26, 27, 28, 30, 31, 32, 34, 35, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50 e 52. Parcial provimento. Então, a unanimidade, perdão, a unanimidade proveu em parte o recurso nos termos do voto da relatora. Demais. Só um minutinho que eu... voltar aqui, ó. O 20 eu não conheço, porque é duplicidade de recurso. Então, o 20... a unanimidade não conheceu do recurso no termo do voto da relatora. Da mesma forma, a conclusão do 22 da pauta. O 24 eu nego o provimento. A unanimidade negou o provimento ao recurso no termo do voto da relatora. O 25 é sobre honorários da defensoria. Eu nego o provimento. A unanimidade negou o provimento ao recurso no termo do voto da relatora. 26. Não, agora não. Esse que nós terminamos de julgar é o 25. Agora, o 29, eu nego o provimento, tá? Mas só que a matéria é TR e IPCA. 29? É, nego o provimento. A unanimidade negou o provimento ao recurso. O 33, também nego o provimento, a matéria é TR. 33. Agora, a unanimidade negou o provimento ao recurso. E o 36 eu não conheço também por causa de duplicidade de recurso. O 36 da pauta, a unanimidade não conheceu do recurso nos termos do voto da relatora. O 51 eu nego o provimento. É multa de saúde para o secretário. 50. E 1. E 1. Nego o provimento. A unanimidade negou o provimento ao recurso nos termos do voto da relatora. Esses que eu vou anunciar agora é tudo honorários para a defensoria. Todos estou negando o provimento. É o 87, 88, 89, 90, 91, 92 e 93. Esses todos, neguei provimento. Então, a unanimidade negou provimento ao recurso nos termos do voto da relatora. E o 90, e por último, o 94 e o 95 é sobre multa fixada. É, eu não conheço os dois. A unanimidade não conheceu do recurso nos termos do voto da relatora. É, suspendo a presente sessão. É, retornaremos às 14h30, em razão do compromisso que nós temos no horário anterior.
Miguel vai ficar.